E aí galera, aqui já tem seu Otaku, seja bem-vindo ao vídeo novo aqui no canal. Normalmente eu mal uso a voz para gravar vídeos e eu tô percebendo que o modelo de eu tá colocando a speed art com a música de fundo tá ficando meio enjoativo, então eu vim. Agora eu vou, a partir de hoje, creio eu, que eu vou comentar agora nos vídeos e também se vocês curtirem, que lá minha voz não é lá essas coisas. Eu vou explicar a vocês mais ou menos como que foi a arte, como é que ela concluiu, de onde eu tirei a ideia. E hoje não é muito bem o make uma fanart de anime, ou até pode ser. Eu já tô fazendo a fanart do meu YouTube aqui ultimamente, eu ando assistindo. Não tenho muito o que falar sobre ele porque ele é um cara foda, tá ligado? E eu acho bem interessante as opiniões dele, e eu tava assistindo o vídeo dele na Smart TV esses dias e tive uma ideia de fazer uma fanart pra ela. Não pra ele, não sei se ele estiver vendo esse vídeo melhor ainda. Valeu aí, Digo, mas eu fiz uma arte bem interessante. A galera pode dizer, ah, mas aí é o Midoriya, não é o Digo, mas é meio que o Digo e o Midoriya são coisas só. Meio que o Midoriya é o símbolo dele e eu acho bem interessante o que ele propôs assim pro canal dele, tipo Midoriya, meio que um símbolo. E aí galera, aqui já é seu Otaku, seja bem-vindo a mais um vídeo novo aqui no canal. E nesse vídeo, como você já viu no título, eu tô desenhando Jake Puddin, que dessa deve ser a pronúncia certa em inglês do nome do canal dele. Eu tô nessa sagazinha aí de fazer desenho de youtubers que eu assisto. Eu já fiz o Senhor Gotas, fiz o Digo e agora tô fazendo o Jake Puddin, que atualmente eu ando assistindo bastante os vídeos dele. Não é de agora que eu acompanho o canal dele. Acho que desde que ele começou a postar vídeos sobre o Jump Force, eu acompanho os vídeos dele. E sem cerca de dúvida é meu canal de game favorito, porque eu também gosto bastante de jogos. E me identifico bastante com os vídeos dele. Atualmente ele tá fazendo uma sagazinha de Dragon Ball, postando bastante vídeos de Dragon Ball, Dragon Ball Kakarot, Dragon Ball FighterZ. Eu tô curtindo bastante essa sagazinha de vídeo que ele anda postando. Só ontem ele postou dois vídeos, dependendo do tempo que você tá vendo esse vídeo. E por isso que eu resolvi fazer ele com a roupinha aí do Android 17. E pelo também no perfil do Twitter, pra quem segue ele lá, sabe que o. E aí galera, aqui já é esse Otaku, seja bem-vindo a mais um vídeo novo aqui no canal. E hoje estamos refazendo desenho dos inscritos. Ontem eu tava falando na live que ia fazer um vídeo desses hoje. E pedi lá na comunidade que vocês me enviassem algum desenho no grupo do WhatsApp ou no Discord. Então eu recebi alguns desenhos e analisei bem, escolhi algum que me achei interessante. Não que os outros não estavam bons, estavam incríveis. Não é só porque o desenho tá bom que eu vou escolher pra refazer. Eu tenho que, tipo, achar alguma coisa que eu não tô gostando do desenho, tipo, que me faça refazer. E analisando o desenho desse inscrito que me mandou, eu refiz, por causa das mesmas características de personagem. Dessa vez, diferente da outra, agora não é um personagem que já existe e é bem interessante desenhar personagens assim. Você tem que fazer mesmo, tipo, às vezes no seu estilo de desenho e tudo mais. Foi super divertido desenhar esse personagem, essa personagem no caso, porque eu sempre falo que gosto de estudar personagens femininas, apesar de que eu desenho muito pouco personagens femininas. Sou mais aquele cara do Chone, desenho mais Chone. E quando eu tento fazer personagens femininas, eu tento caprichar pra ficar muito bom. E se você não treinar personagens femininas, vai acabar isolado num lugar só. Então, por isso que eu aconselho para quem tá começando também testar outros personagens de outros gêneros, porque desenhar as personagens masculinas acaba se tornando meio clichê muitas vezes. Então, meio que sempre tá boa essa divisão. Nesse desenho, eu não usei nenhuma técnica lá diferente, eu só somente fiz um esbocinho, depois. Eu fiz tipo, o esboço da posição dela, depois eu fiz o esboço já concreto, depois fiz a artline
e colori usando os tiros de sombra normal. Espero que o inscrito que mandou essa arte, espero que tenha gostado do resultado dessa personagem. É bem interessante a vestimenta dela. E aí galera, aqui é o JTC Otaku, seja bem-vindo mais de novo aqui no canal. Eu estamos com o Speed Art. É um pouco até que diferente, de novo, ontem também foi bem diferente. Hoje também é uma arte autoral e dessa vez é a arte de perfil aqui do canal, a nova arte de perfil. E é ao contrário da outra que eu não fiz esse Speed Art e nem tive como salvar, infelizmente. Que é a arte que eu uso atualmente, né? Que é meio que eu correndo e um relógio atrás. Dou umas perguntas de até se ataque significa isso, tem alguma coisa. Principalmente as lives, o pessoal pergunta, fica mais fácil perguntar. Eu sempre falo que tem a ver, né? Tudo questão filosófica, né? Que eu sempre faço minhas artes de perfis. Tipo, baseado em algo que eu tô passando, ou algo que eu tô vivendo. Sempre eu tento passar minhas ideias. Meu jeito de ser nas minhas artes. E aí galera, aqui é o JTC Otaku. Seja bem-vindo mais um vídeo novo aqui no canal. E há quanto tempo, pessoal? Faz alguns dias, 3 a 4 dias que eu não posto vídeo. Passei alguns dias tendo uns problemazinhos aí. Problemazinhos entre aspas. Mas estou de volta. Eu puxei na comunidade e falei no Discord, no WhatsApp, que eu tinha ficado, né, o motivo que eu tinha ficado alguns dias sem postar vídeo. Na real, eu fiz algumas lives e tal, mas foram bem, bem pouco mesmo. E em falar em problemas, esse desenho aqui é baseado, né, nos problemas que eu tenho. Na real, quase todos são. Quase todos são. Para vocês que me acompanham desde esse começo desse ano, sabe que eu já fiz várias artes autorais, né? Ou várias artes temáticas, como aquela, né, que o Olho da Tempestade, Sem Automação, Lançar Bombas. Já fiz essas três artes que eu fiz este ano. Mas pra quem me acompanha já sabe que não é de agora que eu faço essas artes. Na real, acho que nem quem me acompanha desde que eu criei o canal sabe. Porque algumas artes eu nem mostrei aqui. E vou mostrar aqui, vou passar mostrando alguma dessas artes que eu fiz, né, ano passado. Que, sendo sincero, foi um ano bem ruim pra mim. Eu não vou estar expondo alguns problemas que eu tenho, por privacidade mesmo. Mas quem é íntimo de mim sabe, né, alguns problemas que eu tenho. Essas artes são baseadas, né, no quando. E aí galera, aqui é o JTC Otaku, seja bem-vindo mais de novo aqui no canal. Estamos com mais um vídeo de Speed Art. Normalmente, né, eu sempre tava postando vídeos de Speed Art assim seguidos, mas tá com tempo que eu não postei, então hoje vamos matar saudades. E hoje estamos com mais um personagem original que eu criei, acho que esse é totalmente criado a mim, que alguns eu crio com vocês. E foi bem interessante a ideia que eu tive pra esse desenho, e até no momento que ele aconteceu, que eu tava, passei uma semana. Em alguns dias, acho que foi quase umas 2 semanas com um bloqueio criativo imenso. Mas é um bloqueio criativo em questão de criar coisas novas. Mas, tipo, uma pessoa me perguntou em live: eu tenho esse ataque, nesse bloqueio criativo seu, você conseguiu fazer fanarts? Sim, eu consegui fazer, até bem interessante as fanarts. Mas na questão era criar, questão era cores, minha. Tá sem uma nenhuma criatividade. Acho que também isso influencia o momento, né? Que semana passada foi. Aconteceu tanta coisa que eu não tava conseguindo digerir. Então, cérebro, para aí, vou parar de criar pra você, beleza? Aí. Aqui já até se ataco e meu PC chegou. Diferente da outra vez de outro vídeo, galera. Eu tô bem mais feliz no outro vídeo, infelizmente. Aquele outro vídeo tinha falado que não tinha dado certo, o PC não funcionou. Mas dessa vez, notícias boas pra vocês.
Desculpa a qualidade da câmera, o celular não é tão bom assim, mas a gente vai fazer um vlog first person e vamos lá. Tô trolando, galera, não tem nada dentro da caixa, não tem nada. Eu queria muito fazer um unboxing no dia que ele chegou. Eu não sei que dia eu tô postando esse vídeo, se eu tô postando na quinta ou na sexta, mas ele chegou na quarta e eu sou muito ansioso e eu não ia esperar. É fazer um unboxing pra testar ele, porque você sabe, né? Eu tive péssimas experiências com o PC. Mas ele tá lá no meu quarto, já tá instalado. Espero que esse vídeo não fique tão curto assim. Mas eu vou falar mais ou menos, né? Como é que tá essa minha vida nova com o PC. E vamos lá pro meu quarto, que eu vou mostrar mais ou menos como é que tá meu setup. Que eu achei linda. Tá lindo. Vamos lá, eu vou parar pra pausar agora e vamos pro meu quarto. Galera, eu tô aqui na porta do meu quarto. E eu vou entrar no meu quarto tá escuro, então vai ficar mesmo em qualidade. Espero que vocês vejam o setup, como é que ele tá. E vamos lá. Oh, galera, eu sei que a qualidade deve estar bem ruim. Eu sei que deve estar. Mas aqui é esse meu setup. Está mostrando mais a tela, o PC ali. Daqui a pouco eu vou ligar a luz e mostrar mais ou menos. Eu queria ter uma câmera muito boa. Eu acho que a câmera do meu pai é melhor do que essa. Eu vou tirar uma foto e vou colocar aí pra vocês verem. Acho que vai estar passando daqui a pouco. E eu acho que dando um zoom fica bem melhor as qualidades das coisas. Deixa eu só ligar a luz aqui pra mostrar pra vocês o que é que tem aqui, né? Vocês estão vendo aqui aquele headset gamer que tá piscando. Tá vendo a luzinha ali, né? Infelizmente o gabinete não é gamer. Acho que nem o PC chega a ser gamer. As configurações dele chega a ser gamer, mas não tem placa de vídeo. Mas é bem top. E eu vou aqui ligar a luz pra vocês verem mais ou menos como é que tá. Isso aqui é mais ou menos uma setup, uma cadeirinha. Eu ainda não comprei uma cadeira tipo assim específica pra usar no PC, é uma cadeira de plástico mesmo. Coloca essa almofada pra não doer tanto minhas costas. Ah, de primeiro vocês já viram, né? Estabilizador que eu comprei há 2 meses atrás. Mas aqui o foco é em si o PC. Acho que ia arrastar aqui a cadeira. Esse aqui é o PC. Por algum motivo ele veio bem mais menor do que o outro. Eu fiquei tipo assim, what the fuck? Espero que eles não tenham feito uma configuração errada. Esse aqui é o PC, eu não. E aí galera, aqui já até seu ataque, sejam bem-vindos mais um vídeo novo aqui no canal. Essa é a segunda vez que eu tô gravando esse vídeo. Eu tinha gravado antes, mas teve um bug no áudio. Não sei se foi o microfone, mas acho que foram os filtros que eu coloquei no áudio. Mas sem problemas, eu vou falar acho que tudo que eu falei no, no, na outra gravação. E também melhorar o que eu falei na outra gravação. Vamos falar aqui sobre essa arte que. Eu coloquei o nome dela de iOS King. Eu coloquei o nome dela antes de ela ser essa arte aqui. Eu gravei ela. Eu comecei essa arte sem ser em live. Acho que faz uns 15 dias que eu. Ah, quanto tempo não desenho com essa caneta aqui? Com essa lendária Pen Style. E aí galera, aqui já até esse ataque. Sejam bem-vindos mais de novo aqui no canal. Então, eu feliz Natal pra vocês. Só pra deixar claro, né? Quando eu tô gravando aqui, ainda é dia 25. Acho que eu vou estar postando lá pro dia 26 ou até depois pra vocês. Mas eu espero que ainda esteja no tempo assim pra desejar Feliz Natal. Até porque acho que a galera comemora até depois de domingo, eu acho, né? Então, eu já ainda é sexta. Eu tava aqui de boa, deixa eu segurar com essa outra mão, faz tempo que eu não gravo esse tipo de vídeo. Tava aqui de boa vendo Shokugeki no Soma, que é um anime que um amigo me recomendou e é muito bom esse anime. Nossa, assisti muitos episódios hoje quando eu tava trabalhando, tava fazendo tendo nosso projeto. Então tava assistindo isso aqui. Vocês podem ter percebido mudança, um pouco de mudança no meu setup, porque essa tela tá muito bonita, ela tá muito grande, vocês não têm ideia. Se eu for um pouco mais pra longe, ela ocupa metade da maior parte do meu setup. Ela tá muito bonita pra desenhar. Também meu fonezinho aqui tá bonitinho, todo cheio de luzinha, RGB. Acho que vocês nem tinham visto antes, que
Nem sempre eu gravo vídeo de dia. Mas é sobre isso, né, que eu quero falar. Na real, esse vídeo em si é mais pra gente, mais pra mim agradecer a vocês por essa jornada nesse ano inteiro. Vocês não têm ideia o quão incrível pra mim esse ano foi. Tudo que eu consegui até agora, nesse final de ano, foi tudo graças a vocês. Mais especial a nossa monetização, porque é algo que eu tô querendo há muito tempo. Na real, muito tempo que eu falo é um ano só, né? Desde janeiro eu já iniciei tipo, tudo no canal com essa meta da gente, pra mim conseguir, né, ganhar alguma coisa fazendo o que eu amo. Isso não foi nem um pouco fácil pra mim, eu me esforcei muito, muito mesmo. Mas esse esforço meu não valeria nem um pouco a pena se vocês não estivessem comigo nesse tempo inteiro. Vocês podem falar, Jota, você tá com um ano no YouTube, você deveria ter conseguido isso há muito tempo. Eu realmente deveria ter conseguido, mas esse ano, por mais ter sido agitado, eu não consegui, tipo, me esforçar em todos os dias, né? Sempre acontecia alguma coisa, algum imprevisto, e vocês sabem mais que todo mundo que estiveram comigo esse tempo inteiro e viram o quão imprevistos aconteciam e nem sempre dava tudo certo. Também fora que o conteúdo do nosso canal aqui não é tão abrangente, então realmente demora pra gente conseguir. Eu vou só aqui entrar no... Eu só vou entrar aqui na nossa... aqui no YouTube, pra mostrar pra vocês que realmente eu tô monetizado. Acho que quem que tá assistindo aqui o canal sabe... Só que tirar aqui esse headset daqui.